2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, tá bom. Então vai estirar só o estrenostato aqui do cotovelo, vai, caralho. Começando mais um vídeo com vocês aí, mano. Já deu aquela aquecidinha aqui, tem que fazer um abdominal, tem que dar uma voltinha em campo ali, mas eu faço depois, ó. Não bateu muito bem não ali as flexões, velho. Acho que fazer flexão com a cabeça e doeu um pouco. Deixa eu botar a roupa aqui. Aê, de boa, vambora, hein. Começando mais um vídeo com vocês nessa sexta-feira, mano. Sexta-feirazinha aí. Já deu pra dar uma aquecida aqui, né? Muito bom. Mano, eu fiquei sabendo, eu acho que isso aqui foi pacificado. A favela foi pacificada, mano. Esses caras que estão de brincadeira, velho. Tomar um pau pra aquela polícia de merda, velho. Puta que pariu. Vamos fazer o que, né, mano? Os caras aqui tá fraco, mano. Eu falei pros caras já tentar arrumar míssil, essas porra, pra derrubar helicóptero. Ninguém arruma, velho. Fui lá na Colômbia. Vambora, mano. Acho que minha moto não tá aqui, vou ter que chamar um táxi. Acho que nem vai ter ninguém aqui, mano. Né? Acho que eles não podem ficar aqui depois que pacifica, tá ligado? Tem um tempo pra eles voltar. Acho que é uma semana. Ah, caralho. Vamos ver, mano. Vou chamar um táxi aqui, calma aí. Ih, pior que eu não posso comprar nada também, né? Que é aqui que os caras vendem, né? Tá vindo um cara aí, senhor Albertino. Senhor Albertino está vindo aqui. Aí vamos ver se ele vai vir de carro ou de moto, quer ver? Sempre dá essas merda, mano. E eu mando voltar, tá ligado? Parada é vir de carro. O que eu falo aí? Ó. E aí, irmão? E aí, tu chamou o mototáxi? Não, eu chamei mototáxi não, irmão. Eu chamei táxi, velho. Pode crer. Você não quer ir de moto, não? Quero não, mano. Parece que tem um carro, né, mano? Vou pegar um táxi, pode ser? Tranquilo. Espera aí. De boa, vai lá. O que eu falei, mano? Sempre tem uns cabaços, né, velho? O negócio lá dá o carro e ele vem de moto, velho. Você é doido? Não conheço essas porra. Subo na moto do cara, já tá todo errado, mano. Se é táxi, eu tenho uma desculpa. Tem essa não, tio. Vai e volta, irmãozão. Por que os caras sobem aqui, mano? Ele sobe lá em cima, lá da laje. Calma aí. Sobe aqui. Aí eles vêm correndo pra cá. Como é que sobe aqui agora? Aqui não dá pra subir. Cara, acho que tem passarinho de fundo. Calma aí, mano. Tem que resolver isso aí. Daqui a pouquinho. Chegou o táxi aí. Aê. Boa. Onde você quer ir? Bora ali na cidade ali, mano. Na praça, algum lugar ali. Na garagem, mano. Principal ou secundário? Principal, mas que isso aí, mano? Tá 40 contas, a gente nem desceu o morro direito, velho. Pera aí, então. Caralho, tio, o cara só virou aqui embaixo, tu tem que pagar 60 contas ele. Tá me tirando, velho. Taxímetro aí tá com a bandeira errada, hein, mano. Tá uma, deve tá 5, hein. Tá metendo louco, mano. Olha ali, mano, não deu nem 300 metros, já tô devendo 60 pau, velho. É assim mesmo. É assim mesmo. Cara, não. Vocês estão querendo é ficar rico assim fácil, né, mano? Não. O bagulho é isso. Passatempo mesmo que você tá. Passatempo, pode crer, mano. Biscoito gostoso, mano. Caralho, meu cara vai e volta, tio. Caralho, deu nem um quilômetro, mano. Passa um desconto pra tu. Demorou, quanto é que ficou, irmão? R$100. Muito 100 real, mano. Meu, como é que é o passaporte? Calma aí. Eita, qual o passaporte? 8419. Calma aí. Chegou aí, mano. Valeu. É nóis. Depois é só chamar. De boa. Ladrão do caralho. Nem um quilômetro te pagar 150 conto, velho. Vai, bora. O que tá dando ali? Eita, porra. O que deu ali? Não tem como tirar a carne, não, mano? Que desse. Pera aí. Não sei nem o que você tá falando, mas tá de boa. O que é que o cara caiu lá, mano? Tem que tirar a moto lá. Eita porra, calma aí. Cacão. Os caras caídos ali, mano. Os caras cegos da porra. Deu, mano. Deixa eu te levar lá. Ixi, os caras passaram por cima ainda, nem respeita, mano. Foi a explosão daquele carro ali. Ih, rapaz, vou te levar lá no hospital. Esse braço, pai. Seu aí vai. Tá forte, mano. Ah, claro, né, pai? Precisando de academia. Pode crer, vai lá. Caralho, o cara parece que tá no Titanic, né, mano? Levando o cara. Que isso, velho. Caralho, o cara vai correndo, mas quem é um Hulk? Que isso? O cara deve ser o Hulk ali, velho. Pra que acabar, só ficar parado lá, velho. Senhora, pegaram meu gol. Porra, o cara vai ficar lá na moto, vai, não sai, mano. Que idiota não sai com a moto de lá, mano. Guarda esse mil aí, fazendo favor. Ó, quatro pessoas morreu hoje agora, hein. Dura, seu. Guarda aí, fazendo favor, esse mil aí, parceiro.
Vai esperando. Eita porra, tá acontecendo aqui? Reunião de família, mano? É. Reunião dos cornos. Rapaz, porra. Não pegou a chave, não? Deixa eu sair, mano. Deixa eu pegar a moto lá. Ô, rapaz, é isso aí, nego, velho. Caralho, mano. Sai de perto, porra. Alguém tá me vendo aqui na moto? Vou tirar aqui. Ó quem tá aqui. Camarim. Olha o camarim aí, ó. Esse camarim daqui a pouco some, hein, mano. Mano, esse carro é chique, hein. Deixa eu passar um pano nele pra você. Sou seu irmão novo. Hein, mano, você pode vir aqui rapidão? Acho que é tu, se pá. Chega aí. Não é eu não, mano. Acho que é, hein, mano. Teu amigo falou comigo lá. Não sei que é amigo. Eita porra, mano. Caralho, esse cara pega o carro ali. Você que tá atrás de um cara da moto roxa? O cara lá tá falando pra mim aí. Não, sou eu não, por quê? Que eu entrego ele por 500 pau, eu entrego ele pra você. Não, então, mas não é eu não, mano. Não é você não. Tá enganado aí, velho. Você falou que era um cara lá com cabelo verde, pá. Não, mas tem muita gente de cabelo verde aí. Valeu. Toma, me segue, mano. Nem te conheço, rapaz. A federal ali, cara. Foda-se a federal, mano. Tenho nada contra eles. Eu só tenho que ir agora. Agora eu tenho que botar a placa, né, mano? Que se eu for parado, eles vão levar minha moto. Quem lembra aí, mano? Eu vou ter que botar a placa de volta. Mas retrovisor não boto, não. Agora a placa, acho que eu vou ter que. Infelizmente colocar, mano. É foda. Ou deixa essa moto guardada pra última, tá ligado? Alguma coisa que eu tenho que fazer. E eu fico usando só a XT, velho. Olha lá, tá voltando. Vamos ver, vamos esperar. Lá, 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 lá. Vai lá, essa polícia. Vamos ali, se tiver cheio, eu não boto na placa. Mas se tiver vazio, tiver alguém disponível pra botar a placa, eu boto, né? É foda, tem que botar, né, mano? Os caras tudo botando placa de novo, tem que fazer, mano. Ah, sim. O mecânico aí, mano? Tem nada. Pior que não tem nada, velho. Pode ficar tranquilo que eu já peguei aqui já. Suave. Aí, não tem mecânico, ó. Não tem mecânico, o que eu vou fazer? Não tem o que fazer, né, mano? Guarda esse machadinho aí, rapaz. Tá bravo. Tem uma árvore aí, o cara aí, mano? Porra. Homem das cavernas. O maluco tá trabalhando de índio agora. Ah, porra, mano. Tem até uma pena no machado, velho. Vai esculpir aí, mano. Cuidado, né? Gostar de vassourinha na bunda, hein, mano. Mano, não tem um mecânico, velho. Meu Deus, mano. Não tem mecânico, mano. Não tem o que fazer, não. Aparentemente, vamos deixar ela guardada pra usar em alguma coisa. Eu que tô errado? Sinal vermelho ali na esquerda. Você todo errado aí, cidadão. Tava verde, senhor. Negativo. Tava verde ali, senhor. Você tá senhor. Com problema sinal... aí na mente aí, então, cidadão. Não, senhor. Tava verde. Tava vendo ele pro senhor aí. Tava parado ali esperando. Você quer vir falar que eu tô errado ainda? Você tá dirigindo essa moto aí de chinelo. Não, sim. Chinelo, mas o sinal tava verde, senhor. Segue aí? Teu caminho aí, vai. Vai. Tomar no seu buraco, tio. Vou continuar de chinelo ainda, mano. Larará. Esqueci que eu tô de chinelo, mano. Eles vão seguir até quando, esses caras? Eu acho que eles vão vir aqui, né, pá? É, tem que trocar a viatura. Tô pouco me fudendo sua viatura, mano. Vocês vão ter que reforçar esse carro aí, velho. Os caras vão vir até quando, mano? Mas eles vão parar outro carro ali, ó. Vou trocar de bermuda, vou trocar de roupa. Eu tenho certeza que esses caras vão parar, vocês querem ver? Olha só, vou trocar tudo, mano. Me segura na minha moto aqui. Tá ficando doido aí, mano? Ô viado, sua moto caiu aqui, carai, do lado. Ah, mas você vai ficar andando com esse fuzil nas costas aí, tá ficando doido, mano? Eu não tô com fuzil nas costas não, velho. Ah, então dá um corre, tio, só pra eu te pegar com isso aí, você tá fodido, mano. É que tá tendo um negócio na cidade aí que pras pessoas tá com fuzil nas costas aí. É, então, mas dá um jeito aí, mano, que se os caras tiverem que vocês vão te dar até uma rajada, velho. É seu lado do morro lá, cara. É, tá, mas te dá um papo aí já, mano. Eles vão te ver. Ó. Eles vão pegar você, mano. Tô te falando logo. Eu tô sem nada aqui, cara. Tô limpo. É, então vai então. Tô te dando um papo que você tá com a parada aí. Qual coisa você dá um salve no ato aí? Eu sou o direito. Ah, pode crer, mano. Mas dá. Tô te dando a dica. Tira isso daí, mano. Demorou. Eles já vão voltar daqui a pouco aí, velho. Bicho doido, mano. O cara ali fora ali. Achei que ele ia pegar minha moto, velho. Que susto da porra, velho. Vambora. Certeza que esses caras vão me parar com essa roupa aqui também, mano. Só dá um tempinho só que vocês vão ver. Olha a merda que deu já. Vixi. Assaltaram o cara aí, mano? Não, mano. O cara cruzou ali no sinal verde pro meu carro ali, passei. O cara cruzou no meio da rua, mano. Do nada.
Tá em cima do carro aí. Acho que é a polícia ali, mano. Chama o carro. Chama lá. A polícia vai vir ali, deve ajudar ele, mano. Deve ajudar. Consegue? Não tem ninguém ali não? Nenhum médico ali não pra ajudar o cara? Ah, tá aí. Tá aí o médico aqui, pô. Saiu aqui, velho. Eu sou amigo dele, eu peguei o serviço agora. É, né? Mas o chamou tá liberado. Sim, mano. Caralho, destacou na frente do carro. Ordem superiores. Pode crer. Mas é o que? Esse carro aí, mano? Esse carro aqui? Amarelo. É, esse carro aí. Ele destacou na frente do cara aí. Então, mano, mas você tava andando igual um doido, né? Com o carro, às vezes pode até dar isso. Pior que ele nem tava rápido. Que deu aí, mano? Aí caiu de moto, que acho que ele passa no buraco. Ih, caralho. Ainda bem que já tava aqui na frente. Nossa senhora. Ainda bem que já tava aqui na frente, né? Tão vendo aí. Foi alto, cuidado aí, mano. Cuidado aí. O médico já ajudou o cara aí, irmão. Ô, irmãozinho, não faz mais assim, não. Tá louco, mano. Sinal tá vermelho pra você cruzar na minha frente, velho. Cuidado, pô. Não, doido. Pode machucar. Essa porra aí esquenta o freio e não para mais, mano. Vai lá, pô, caralho. Caralho, o médico tá aí no chão ainda, mano. Caralho, não tô vendo ninguém no chão aí, velho. Não, ele já levantou, né? Ele tá checando o asfalto aí, mano. Já tá checando o asfalto ali, o médico, mano. Deixa ele ir embora daqui. Ô, doutor, toma aqui. Ei, esquisito, vem aqui. Mas que esse cara tá ficando doido, porra. Esse ficou fala mais alto aí, fala mais alto aí. Eles mandaram mensagem e falaram que a favela tá pacificada aí, você viu? Que é? A favela tá pacificada, você ficou sabendo, hein? Mandaram mensagem. Não sabendo não, o que aconteceu? WhatsApp aqui. Ah, eu não lembro muito bem o que aconteceu não, só me mandaram no WhatsApp que pacificaram lá. Ué, mano. Aí já tá pacificado, velho. Fazer o quê? É, vai ter que esperar um dia pra tentar retomar de novo. Pode crer. Fazer o quê? Alguma coisa, é, se você fazer alguma coisa aí, se precisar de alguma coisa, você me chama aí. Tranquilo. Valeu. Bora, vambora. Tá vendo se eu tô com aquela moto agora? É, realmente tá pacificada mesmo, mano, igual eu falei. Então não tem o que a gente fazer, velho. Fala aí. Opa, boa noite, beleza? Ah. É, tava à procura de um imóvel, bro. Tá sabendo alguma coisa aqui, se tem? Rapaz, se eu subir com esse negócio aí na frente da capacete, é mais fácil nem descer aí, eu acho, velho. Como é que é? Se eu subir com esse capacete, eu acho que você nem desce daí, velho. Na real, que esse negócio gravando aí, os caras não gostam, não. É o esquisito aí na área? Não, acho que não. É. Entendi. Já tô ligado a situação aí. Deixa eu te falar, mas você tá ligado onde é que tem, não? Algum imóvel à venda aí? Sei não, mano. Esse capacete aí eu não sei. Não, eu tô com dificuldade pra tirar ele aqui. Ah, pode ir. Então pode andar de moto, não, mano. Oi? Ah, é isso aí. Vou ali. Valeu. Não sei nem o que esse cara tá falando, velho. O cara quer subir com aquela parada ali, mas só se ele nem voltar, velho. Tá, o que a gente vai fazer, mano? A favela tá pacificada, calma aí. Favela pacificada. Os caras não podem fazer nada. Tem um cara pra pegar. Na real tem três, né? Tem um carro, o cara do carro amarelo que a gente já viu ali embaixo, e tem o do roxo. Mas não vai ter ninguém aí, mano. Então vou ter que dar um cortezinho, calma aí. E aí, cabeludo? E aí? Tá querendo comprar um carro aí, não? Eita, suave, mano. Tá querendo comprar um carro aí, não? Que carro? Nada, tá suave. É um Supra, mano. Quanto? 2.3 é seu, velho. Ah, você é louco, tem ou não? Como que não tem, mano? Tô ligado que você tem dinheiro, pô. Essa moto ali é nada, sua, velho. É, mas não tem dinheiro, não. Que é isso, tá metendo louca aí, mano. Tenho não. Tô tranquilo então, tá tranquilo. É nóis. Valeu. Chegou. Valeu. Chegou, mano. Pega o carro. Então, aí conseguiu disponível, mano. Chega, você me avisa. A porra do cara que apareceu aí. Juiz, ó. Vou passar o dinheiro pro cara, né, mano? Eu consegui vender o carro lá. Conseguiu? Consegui. Boa, quanto você tirou aí? Ah, vendi por 1.500. Nossa, valeu. A sua parte era o quê? Era 1.400, né? É. Pode passar 1.350, fica com 50 mil a mais. Tranquilo, qual que é a sua conta? 29.37. Certinho? Ok, quer que eu te dou 50 mil? Que eu falei que você podia ficar mais. Ah, é, mano, esqueci de passar 24, 1.400. Né? É, exatamente. E aquele cara lá, achou alguma coisa, aquele cara? Rapaz, o cara sumiu, velho. Aquele Gabriel lá? Sim, parece que ele mas sumiu. Mas você falou que ele era policial, pô. Então, ele foi aqui, exonerado da corporação. Ah, foi exonerado, mano. Ixi, então deve ter ficado doido aí, saiu. Sim, parece que fez um monte de merda lá e foi exonerado. Ah, pode crer, velho. Porra, é foda, mano. Pois é. Como é que esse porra não vem atrás de mim, né, velho? Ah, não vai não. Ele parou de mandar ameaças, coisas do tipo? E aí, Daniel? É, não apareceu mais nada, não. Esse Daniel. Ah, menos mal. Tranquilo, tá. Qualquer coisa, você dá um toque,
Valeu, Daniel. Valeu, Daniel. Valeu, valeu, valeu. Aí, resolveu uma coisa aqui, mano. Mó otário, mano. Bom, esse aí. Já resolveu aqui. Deixa eu pegar a moto ali que eu deixei no meio da rua, pera aí. É, a moto tá lá embaixo, velho. Mano, tem esses caras aqui, velho. Tem que ver se esses caras são confiáveis, mano. Ainda não vi, velho. Estão aqui, ó. E aí, mano? Como é que tá? Tranquilo? Como é que tá o negócio aí? Tá avançado já? Ah, mano, tô esperando você aí. Puxou lá? É, então, passei pros caras lá, mano. Até agora não deu resposta. Passei porra, não, até esqueci, velho. Mas aí tem que esperar eles falar lá. Se eu entrar, de entrar sozinho assim, fica difícil. Pode crer, mano. Não, aí é com você, mano. Tô te esperando. Tranquilo. Você já achou mais alguém? Já, mano. Já. Tem uns caras já. Tranquilo. É, só tô resolvendo uma parada aí que eu tenho que pegar uma outra casa. Só que não depende de mim ainda, véio. Tô esperando os caras entrarem em contato. Que aí, se eu conseguir essa casa, vai ficar mais chega fácil. Chega pra cá, gente. Chega pra cá. O que esse cara tá querendo falar, mano? O cara de ouvido ali, mano? Não, tá de boa, tá, falei de casa até, né, mano? Não, então. É, que nem eu te falei, mano. Se quiser pegar um AP. Mas AP é muito caro, velho. Não dá não, mano. Não, mano. Isso aí a gente pega, mano. Entendeu? Não tem problema. Mas no Brasil fica ruim isso aí, mano. No Brasil fica ruim. É, fica. Os caras têm acesso a todas as casas aqui no Brasil, velho. Tem que pegar uma casa fora ali na. Perto da fronteira, tá ligado? Sim, sim. Aí eu tô tentando resolver. Será que lá na Colômbia os caras vendem, mano? Tô tentando resolver isso. Pode crer. Eu vou ter uma reunião com os caras e aí se eu conseguir, mano, eu pego uma casa lá, fica muito mais fácil. Obrigado. É foda, esses caras já pacificaram a favela ali agora. Ixi, tá pacificado lá, mano? Tá pacificado, velho. Vai ser um pouco mais difícil, tem que esperar os caras voltar, fazer as paradas. É, então, isso que é foda. Isso que é embaçado depender de comunidade assim, né, mano? Então pronto, mas aí... Não, a gente vai depender nenhum deles não, pô. Mas o problema é que, por enquanto, o meu contato é só eles ali. Tô ligado. Aí, dependendo de algumas coisas aí, eu dependo dos caras, mano. É, então, eu tô ansioso pra começar aí, mano, mas depende dessas paradas tudo aí, né? Sim, sim. Eu quero ficar mais fácil, tá. Mas aí é que tá, velho. O negócio é... Primeiro eu esperar a parada da casa, tem que ter a casa, mano. Sem ela não dá, velho. Porque senão esse policial aí é foda, mano. Então um jeito de arrumar alguma coisa pra entrar na sua casa aqui no Brasil e já era, velho. Lá então, não tem. Então a real é o seguinte, ó. O que eu tô pensando, mano? Pegar um laranja, entendeu? Pegar um cara de confiança, um laranja por fora, que não vai ficar andando com a gente, que não vai fazer as paradas com a gente, entendeu? Tô ligado. Esse cara vai ficar por fora, ninguém vai saber dele, e aí a gente vai guardar as paradas grandes tudo com ele, entendeu? Porque mas é que tá, ele sempre acha esses caras, mano, é... E nunca tem explicação certa, mas sempre acho, mano. Isso aqui é o foda, tá ligado? De botar a parada aqui. Vai ter que ter algum lugar aqui, mas acho que... É. Pra deixar tudo certinho, tinha que ter uma lá fora, mano. As coisas principais deixar guardar, tá ligado? É, tem que ver se os caras vão vender lá. Porque tem mais ou menos um mês e pouco atrás, eu tentei comprar um AP lá na Colômbia, lá nos motéis deles lá. E eles falaram que não podia. Então, mas o meu, eu tô esperando um telefone pra ir na reunião aí, vai sei lá. Eles vão decidir isso aí. Pode aqui não pode ser qualquer um morar lá e checa não sei o que, vai lá, filho. Entendi, é foda. Vamos esperar eles entrarem em contato. Até agora não entrou, não. Pô, aquele Supra seu tá osso, hein, mano. Porra. Tá ruim, né, mano? Ô, bicho difícil de vender, velho. Achei que ia ser fácil. Mano, fala real, acho que tava difícil de vender qualquer coisa, mano. Que envolve carro, moto, assim. Por que você acha? Sei lá, mano. Eu vejo os caras anunciando aí, ninguém vende nada, mano. Pode crer, velho. O pessoal tá sem grana aí, deve ter gastado com alguma coisa. É, então. Eu vou tentar, mas eu quero vender aquela porra ali, tá doido? E é uma graninha. É, uma hora sai, pô. Uma hora sai, deixa parado ali, mano. Nem que for pra perder dinheiro e vender mais barato, uma hora sai, mano. Exatamente. Vou até tentar vender essa porra logo, velho. Qualquer coisa aí, dá um toque no celular aí. Tá, demorou. As paradinhas particulares eu já tô fazendo aí, mano. Os conhecidos aí que precisa de dinheiro, eu já tô fazendo os esqueminha aí, mas é... Tem que fazer esquema grande, né? Que é que dá dinheiro. Entendi. Você tá emprestando dinheiro aos caras? Não. Tô fazendo essa parada que a gente vai fazer aí, só que em proporções menores, entendeu? Ah, sim. Já começou pequeno aí. É, já. Exatamente. Cuidado, bicho. Eles tão rodeando aí demais a polícia aí, velho. Não. Mas aí é só com o cara que eu conheço, entendeu? É com o cara de fora que chega, assim. Não é bem entendi, simples, entendi. Assim. Tá de boa. Qualquer coisa dá o toque aí. Fechou, mano. Tamo junto. Valeu. Valeu. Vamos lá, mano. Cadê minha moto? Ah, quem derrubou minha moto ali, velho? Ô, mano, você viu quem derrubou minha moto ali? Rapaz, ninguém tô vendo a moto, mano. Mas esse cara é doido, velho. Rapaz, vou pegar um idiota desse na minha vida, velho. Papai, foi um carro preto. Foi o quê? Um carro preto.
rebaixado. Preto rebaixado? Você viu pra onde que ele foi? Não, não vi, eu só vi aquele batendo só. Mas que modelo que é o carro? É um meio antigo, tá ligado? Ah, pode crer, que acho que valeu. É um meio antigo, deixa eu botar um capacete aqui antes que dá ruim, mano. Eu não ia passar o dinheiro pro cara não, velho, mas ia dar ruim pra mim, né, véio? O cara é juiz, né? Uma hora ou outra ele ia me pegar, velho, se eu não passasse aquele dinheiro. Então eu não vou não vou coisar, não. Cara, esse vídeo aqui vai ser um pouco diferente, mano. Não tem ninguém lá na favela, velho. Os caras, só porque foi pacificado, os caras sumiu, tá ligado? Então, o que a gente vai fazer, mano? Vou bolar alguma coisa aqui, calma aí, velho. Alguma coisa tem que sair de onde tem que sair, filho. Pessoal, vai quem volta, mano. Ó, o carrinho aí. É isso aí, mano. Aí, deixa eu falar aí. Fala aí. Você vê aquele carro amarelo aí, dá um toque aí, mano. É, eu lembro dele, mano. Você lembra, né? Então, aquele cara lá... Eu lembro sim, mano. Né? Aqueles caras lá, aquele cara fica armado, velho. Armado, cabecinha de tourinho. Ah, esses caras aí? É, esses caras aí, tava de cabecinha de tourinho aí, mano. Dá espaçar eles, né? Ele tava aí por aí agora, hein, eu vi aí. Não tem ninguém lá de cima, lá do campo? Tem ninguém, mano. Fui lá agora, tem ninguém, velho. Puta, isso que é foda, mano. É, osso. É só ver aí, você vê... Dá um toque aí. A coisa dele é dar um toque, mano. Eu vi aquele carro amarelo. Daqui a pouco a gente bate de frente. Nem esse carro preto aqui não, rebaixado, né? Ele falou que é feio o carro. É uma Ferrari. Bom, já sei o que eu vou fazer, mano. Eu vou ver quanto, como é que vai ficar a parada lá pra blindar o carro. Aí, essa única polícia que tá aqui é ele, velho. Não sei se esse cara vai atender, não, velho. Tá pra alguma coisa aí? Então, senhor, é que eu tinha. Eu queria saber se tem alguma. Algum policial do exército aí pra saber sobre blindagem de carro? Cara, eu acredito que você tem que ir lá na base militar pra... Mas como é que eu entro naquela base lá? Eu acho que tu pode ir no portão e chamar algum deles pelo Twitter, mas eu vou tentar me informar com o copo. Ah, correto. Ver se tem algum policial na cidade. Puta que pariu, esse cara não sabe como é que é, mano. Se os policiais não sabem como é que fala com o pessoal do exército, como é que eu vou saber, velho? Vai, tiozão. Rápido aí, mano, rápido. O cara tá de focinheira aqui, velho. Cara, essa porra deve passar raiva pros outros, hein, mano. Policial trouxa do caralho de focinheira, velho. Ainda usa luva, velho. Olha a focinheira. Começa a latir aí, trouxa. Policial parece um bando de bandido, né, velho? Essas paradas na cara. Tem um cara sendo procurado ali, velho. Não dá pra saber quem é, velho. Senão ia atrás. Recompensa de $1,000, velho. Ah, $1,000 não vale a pena, não. Não tem nenhum bebê no nosso cupom aqui. Ah, correto. Ainda bem que não tem nenhum bebê, né? Pela aquela ponte de ferro, não sei se você sabe. Sei, pela ponte de ferro. Se tá que alguém vai lá pelo Twitter. Ah, correto. Vou ver isso aí então, muito obrigado. O cara fica aí. Ainda bem que não tem nenhum bebê aí, né? Senão os caras se assustam, né, velho? Queria mesmo é o exército brasileiro, mas tá de boa. Acho que ele me confundiu ali com algum hospital, mano. Vou lá. Vou lá no exército. Vamos ver se vai ter alguém lá. Diz aí que não tinha ninguém, mano, mas não acredito nesse cara, não. Recebi uma informação aqui que um cara capotou o carro lá na frente da garagem, velho. O cara do carro preto, acho. Deixa eu ver se é isso mesmo, mano. Aquele challenge que tava ali, não é isso? Challenge preto? Bora lá. Ele tá mandando mensagem aqui, mano. Alguém tá mandando. O carro amarelo tá aqui perto da mecânica. Aí, mano, o carro amarelo tá ali, tio. Lá na frente, deve ser. Entra no lado aí, mano. Tá aí, mano. Vai falar. O cara tá seguindo em frente ali, ó. Seguindo a rua, aqui, ele tá com o carro capotado ali, ó. Só que não tem polícia agora, mano. Aqui na frente aqui, né? Se eu descer? É, se você seguir o cruzamento aqui, ó. O cara, ele tá ali, ó. Com o carro capotado. Ele tá de terno branco com a cabeça de touro. É mesmo? Deixa eu dar uma olhadinha ali. Vamos ver. Esse cara tá com a cabeça de touro ali, mano. Ali, ele. Capotou mesmo, ó. Pode crer. Tá ele mesmo, lá. Cabecinha de touro, ó. Caralho, velho. É que tem uma regra, guys, que se não tiver polícia patrulhando, não pode fazer nada na cidade, mano. E nesse momento não tem nenhuma polícia. Puta que pariu, velho. Cara dando bobeirinha ali, hein, mano. Mecânica não está aceitando chamadas por agora. Dando uma bobeirinha ali, hein, mano. Podia dar uma chegada nele, viu, velho. Precisando de ajuda aí, irmão? Mano, só se tiver um caminhão grande, velho. Tem um caminhão de guincho, eu tenho ali, mano. Beleza, se conseguir trazer aí, te pago vintão, velho. 20 mil? 20 mil, se conseguir te capotar o bagulho aqui. Caralho, calma aí então. Fica aí, seu trouxa do caralho, pra ver se eu vou voltar. Vai ficar ali com esperança, mano. A esperança é a última que morre.
Ou seja, ele vai ficar ali achando que eu vou voltar. É um bom castigo, né? Pela aquela parada que ele fez. Mas ainda ele deu sorte, porque não tem policial aí rondando. É que a gente viu lá, só que aqueles caras aparentemente não tá trabalhando. Tá safe. Vou lá no exército, mano. Deixa aquele cara ali, que aqui se dane agora. Perdi. Capotou o carro, é o que a gente já gostou já. Mano, esse nome que, não. Quem que é que você falou? Falou que o nome dele é Robson, mas eu acho que não é não, mano. Cara de moto ali da Juventus? É, sim. É, esse cara tava me seguindo. O cara... Mano, ele tá todo cismado esse cara aí, velho. Eita porra! Caraca, que isso, velho? Eita, cara. Eita, velho. Hein, pra você ter uma ideia, ó. Te ofereci uma moto de 25 mil por 5 mil pra ver se ele comprar, pra ele passar o nome dele pra mim. E nem a moto ele não quis, mano. Catou e saiu vazado. Eita, tá com medo esse cara. Porra! Aí, cara doido ali embaixo. Pode crer. Não, esse cara tava me seguindo, eu tava vendo ali. Já é a terceira vez já que eu já vi esse cara assim. Ele cara, sempre vai lá pra cima. Ele enviado, porra. É, aquele cara ali da Juventus ali. Seguindo. Tem que ficar esperto. Não sei se esse cara é algum policial, se ele é bandido, sei lá, filho. Fiquei de olho aberto aí, mano. É, tô de olho, pô. Caramba, é uma porradeira aí. Tá esquisito, tá, mano, porque ele não quis nem dar bola, mano. Tô ligado, tô ligado. Mas já tô fitando ele um tempinho já. Qualquer coisa tem que dar um chá de sumiço nele aí, já era. Isso aí é rapidinho, pô. Sim, não tem nem pressa, mano. Ele tá toda hora pra lá e pra cá. O mais engraçado é que ele passou perto da polícia e não pararam ele, que tá sem placa. Fosse eu, já tinha parado. Mas tá de boa. É, o pior é que é sempre assim, né, mano? Aham. Boba! Tanto lugar, mano. Tanto lugar tu ficar aqui do lado, mano. Não pode ficar aqui do lado, não. Porra. Proibido. Obrigado. Só pode assistir aqui só, né? Só. Demorou, calma aí que eu vou pegar a minha ali. Se quiser ficar aqui, é 500 mil, daí depois. A garagem é sua, já? É, emprestado. É? Aham. Uhum. Ele tá, deixa ele tá estacionando o carro imaginário dele. Pô. É, deixa ele aí. Ah. Vou conhecer lá embaixo rapidão. É, louco, mas... cheio de enxerido, mano, Deus me livre. Deixa aqui, ó. Mas fica de olho aí, mano, esse cara aí, hein. Tá esquisito. Não. Ele tá toda hora indo pra lá e pra cá. Isso aqui tá parecendo a gangue da XT Preta, velho, pô. Tô vendo isso, os três de XT aqui. Daqui a pouco a polícia enquadra nós aqui, sabe? É, pior. Você quer ver, enquadrar? Vão ali embaixo ficar naquele sinal ali, mano. Se ela passar, ela para, mano. Se ela passar ali, ela para. Você quer ver, ó. Mesmo com placa e tudo, mano. Quer ver? Olha só. Vou fazer um teste, hein. O cara passou sem placa e não fizeram nada. Vou ficar parado aqui. Espera um tempo aqui que vocês vão ver se ela vai parar. Você não tem nada aí não, né? Não, mano. Tem não. Ah, sim. Não. Tô armado aqui, mas tem porte. Vamos ver se ela não vai parar, mano. Ela sempre para, tio. Acho que ele ali. Aparentemente não tem polícia aqui por perto, não. É, passou agora uma força tática e uma rota aqui. Pode crer. Deve ter uns 2 minutos. Ó o mano ali do lado ali, ó. É aquele maluco de novo, mano. É, eu tô te dando. Onde é que ele tá fitando de longe? Ah, nós tínhamos ido lá pra cima antes. Ele foi também. Tá muito estranho aqui o maluco. Dá um jeito de sumir com esse cara aí logo. Quer dar um rolê pra ver se ele vem atrás? Bora. Ó, a polícia, ó. Vai parar as 3 XT, quer ver, ó? Fica vendo, ó. Agora é a hora. Fica vendo. Fica olhando. É agora, hein? É o trouxão ali, né? Ó. Milagre. Caralho, mano. Tô 5 conto pra você mostrar o dedão. Milagre que esses caras não pararam. Eita. Pode ir pra lá. Ia. Você viu aí, isso aí? Palhação aí, mano. Passou chutando os outros ali. Palhaço passou chutando nós ali. Faz ideia. É, irmão. Vai parar essa porra aí, não? Pô, eu vou pegar esses moleque, velho. Cara, filha da. Vai parar, não? Oi, aí, irmão. E aí? Passar chutando nós ali por quê? É, eu tentando descer da moto e não consigo naquela porra. Velocidade, peço uma. Então por que você sentar dar chute em nós ali parado? Quem já? Moleque lá, tiozão. Quem é aquele cara ali? Lá, mano. Eu não conheço ele não, mano. E aí, tá doidão? Dando chute aí nos outros aí? Não, alongando as pernas. Alongando as pernas, né? É, depois que some aí, deu pra ver. Depois leva um tiro na testa, não sabe por quê. Ih, ameaçou lá a polícia. Ameaçou, hein, mano. Ameaçou. Prova aí que eu te ameacei. Prova aí, cara. Ali, ó. Ah lá, seu trouxa. Nem deu bola pro seu otário. Tem alguém me vendo aqui, meu amigo? Tá armado aqui, ó. Tá armado, ó. Ó, ele tá me vendo aqui?
Tá armado. Foda-se. Aqui, ó. Opa. Passa chutando os outros de novo. Ô, policial, é. Policial. Ô, brasileiro, brasileiro. Você quer quanto nessa moto aí, velho? Vendeu na arma. Ah, velho. 1.500.000 aí, hein? Ô, alguém tá me vendo aqui, ó, com a mão levantada? Esse cabelo roxo é aquele cara, né, que eu tenho que pegar, mano. Esse cara aí... Tava atrás dele já tem um tempo. Quem? Qual dos dois ali? Aquele cabelo roxo. Que deu chute. Esse de roupa escura aqui? Sem camisa. Ah, pode crer. Tu tava atrás dele? Uhum. Que ele fez? Caguetou a polícia umas 3 vezes. Não, você vê ele falando ali que eu tava armado. Sim, ele já foi caguetar de novo, você viu? Vive. É o mesmo cara, mano. Pega esse cara aí, velho. Vou marcar ele aí. É o mesmo cara, mano. Nossa. Achamos do nada. O cara tentou dar um chute em nós ali, velho. Ele não vai sair dele aí de dentro, nem ferrando. Sinal demora pra porra, mano. Tem que esperar. Passa essa no porra, sinal, cara. E se vai dar uma polícia aí, porra? Olha a polícia aí, mano. Aí essa polícia pega nós, nós estamos ferrados, mano. Eu vou preso, nunca fui preso nessa porra, velho. Acho que eles não vale neles ali pra você ver, acho que eles não coisa não, filho. Eles estão dando instrução ali, ó, policial, pode ir lá. Eles estão dando as fichinhas pro lá. Pessoal. É, vai lá, cara, vai lá. Passa ali. O cara sem placa lá, ele parou pro cara porque tá sem placa, viu? Parou o cara sem placa, mano. Tá vendo o carro atrás de mim ali, parece ser blindado. Se bobear, nem tá ali mais, mano. Se bobear, o cara até vazou, tá ligado? Da cidade. Olha o outro aqui do lado que ele tá querendo pegar. Pegar não, quer saber o que ele tá seguindo, tá ligado? Ah, esse sinal não abre. O moleque vazou dali, tá ligado? Sumiu, velho. Bom, voltando aqui, o negócio é o seguinte, eu vou lá na Colômbia, velho. Vou lá ver o negócio da casa, mano. Perguntei se eles estavam lá, eles estão, tá ligado? Mas antes, né? Vamos deixar de ser idiota. Vamos guardar a pistolinha ali, velho. Que é a última vez quase que eu fiquei preso lá no local, velho. Quero ver se eles vão deixar eu morar lá ou não, velho. Que essa informação é importante, calma aí. Bora, já guardei tudo de que tinha guardado, tá ligadito? Bora, mano. Ah, eu subi por aqui, mas eu esqueci. Passa mais rápido. Mano, eu não achei o exército, aquela hora que eu fui lá, eu não achei o exército, eu nem gravei, velho. Fui lá na parada à toa. Aí, quer ver? Nessa retona aqui, ó. Eu vou nessa retona aqui, do nada acho o exército. Vocês vão ver, olha só. É sempre assim, velho. Vambora. Caralho, mano, eu quase bati nisso aqui, velho. Caralho, que porra foi essa aqui, velho? Que os caras fizeram, mano. Porra, velho, voei aqui, velho. Quase que eu bati, subi no cantinho ali. Caralho. Tá doido, ainda bem que eu vi na hora, eu joguei no cantinho, velho. Nossa. Olha. Caralho, mano, eu não tava gravando, mano. Eu passei nesse cantinho que tem ali, velho. Minha moto voou, velho. Caralho, velho. Isso não é bater bonito, bicho. Não sei como que eu não bati, velho. Nossa senhora. Tá doido? Eu vou devagar aqui, mano. Não sabia que tinha aquela ali, não. Puta que pariu, velho. Ó, ali na frente tem, mas não dá pra ver, ó. Ó, olha só. Demora do cara pra aparecer o negócio. Não dá pra ver, ó. Dá pra ver, ó. Ó. Só quando tá muito em cima. Cadê a parada? Eita, porra. Nem tem mais. Opa, tranquilo. Tranquilo, irmão. Tranquilo. E aí, irmão, quem é vocês, irmão? Irmão, como que os teres chega fazendo isso com o cidadão, irmão? Não, irmão, eu quero saber quem é. Tá me deixando cego, irmão, não dá pra ver nada com esse negócio. Meu Deus, irmão. Irmão, abre bem as pernas, abre bem os olhos, irmão. Tranquilo, não tá armado não, irmão. Ah, mas parou. Ah, mas passou irmão, duas motos só, eu tô parado. Irmão, destranca aquela moto. É, tranquilo. Mano, você tem mais calma com os ombros, irmão? Sério, eu quero que todo mundo revista esse ombro. Porra, essa! Todo mundo vai me revistar por quê? Mano, abre bem as pernas aí, irmão. Tranquilo. Irmão, vocês não tinham nem nada de errado, né, irmão? Não, irmão. Eu vim falar aqui, irmão. Vai falar o quê, irmão? Fala pra mim. Eu deixei ele vir. Tirei o capacete. Eu não estou entendendo porque os teus estão com capacete ainda, irmão. É, vocês não pediram, só tô com a mão pra cima. Tranquilo, irmão. Irmão, tenha mais calma com o cidadão, você. Tá. Caralho, o cara tá afobado pra caralho. Nós pedimos desculpas, sim. Tranquilo, mano. Certo, que ombro você necessita? É que eu deixei meu número aqui com um de vocês, eu não sei quem é. Ah, sim, então, eu queria saber sobre o que a gente conversou da casa lá. Sim, senhor, nós tivemos uma conversa de alto comando, senhor. E gente de Brasil, senhor, não pode ter casa a casa. Ué?
Mas como é que faz pra ter casa aqui então? Senhora, tem que virar um de nós. Que isso? Sim. Mas aquela vez você falou que brasileiro podia morar aqui, eu não entendi. Não, senhor, eu falei que eu ia entrar em contato com o meu alto comando, senhor, e iria fazer uma reunião. Nossa, para ver se a gente poderia abrir uma possibilidade de gente de Brasil vir ter casa a casa. Ah, correto. Mano, pode te perguntar um negocinho, mano? E? Para a minha segurança e para a dos homens a casa. Vocês não têm nada que poder ameaçar nós, né, mano? Tá, mas você já me revistou, não tem nada. Não, sim, mano. Não tienes, mano. Eu não revistei os teus. Ah, não, não tem. Não tem arma, não. Oh, tá me bem, mano. Os teus vai querer mais o quê? Não, só queria saber se não vai dar casa aí, mas... Parece que isso, não tem como. Infelizmente, eu fico devendo isso para a senhora, certo? Mas não pode ter casa cá, não. Ah, correto, correto. Aí foi do comandante, né? Não deixou. Sim, senhor. Isso aí vem de alto comando, senhor, e eu tenho que respeitar, certo? Correto, correto. Muito obrigado aí, então. De nada, senhor. Precisando de qualquer coisa, fazer uma farda, senhor, o senhor pode comprar por nós. Tranquilo, tranquilo. Toma, valeu do caralho. Toma, cara. E as balas? Tem muito. Foda. Aí, não dá. Os caras conversaram lá e não dá pra comprar casa aqui. Porra, aí quebrou, velho. Porra. Aí vai quebrar o esquema, mano. Não dá pra comprar casa aqui, velho. Não dá pra comprar casa aqui. A gente vai ter que dar um jeito em outro lugar, velho. Perto daqui, tá ligado? Perto. Vamos dar uma olhadinha em alguma casa que esteja perto daqui, mano. Vou devagarzinho aqui, porque tem dois caras ali atrás. Eu tô olhando ali já. Não tô armado, quase. Tá, vou ter que procurar alguma casa aqui perto. Olha. Nossa senhora, que aquilo ali? Susto, velho. Nossa, o cara batendo na barreira, ó. Olha a barreira onde que tá, mano. Caralho, não viu a barreira aí, né, mano? É complicado, né, esse negócio da barreira. Então, cara, é uma barreira experiente, né, velho? Que você só vê quando chega a 1 metro do local, né, velho? Mais uma vítima da barreira? É, a barreira aí é sinistra. Quase que eu também sou essa vítima aí, mano. Sorte que o reflexo tá em dia. Ah, exatamente, cara. Essa barreira é complicada. Por que que os caras não tiraram, pô? Eles não estão fazendo contenção aqui, meu Deus do céu. É, então, isso aí é pra pegar os caras aí. Que... Pegar é, pois é, mas aí geralmente eles ficam aqui, tá ligado? Mas eles não estão. Então, eu também não sei porquê. Os caras devem ter feito uma pausinha rapidinha. O pior é a outra barreira que tá ali, vem logo depois de uma curva. Sim. Dá uma deitada no chão. Que eu vou buscar ali o material ali no helicóptero pra fazer o curativo aí no senhor. Caralho, o cara bateu bonito, velho. Falou, tiozão. Tá doido, velho. Valeu, filho. Agora é a hora que eu sou abordado, né, pela PF. E se que algum lugar aqui observando, velho. Você tem que achar onde, mano, esses caras ficam. Aqui eu já tô no Brasil aqui. Vou esperar um pouquinho aqui. Deixa eu dar uma olhada no mapa, onde que tem casa por aqui perto. Será que dá pra comprar esses galpão? Vou dar uma olhada nesse galpão aqui, velho. Porque se der pra comprar, nossa senhora, é uma mão na roda, velho. Será que dá pra comprar isso aqui? Dá uma olhadinha aqui, mano. Não dá pra comprar. Que merda, velho. Podia ter como comprar esses galpãozão, velho. Se vai ser como, ia ser top. Tá, eu vou voltar pro Brasil ali, mano. Brasil não, eu vou voltar pra base ali, né? Pra casa, pra base. Consegui, cheguei aqui em casa, aqui, já peguei a arminha já, tá ligado? Já tô tranquilo. Então deixa aquele like, compartilha, vou terminar o vídeo aqui. Semana que vem, o que eu tenho que fazer, mano? Tem que arrumar o local, porque na Colômbia já não dá mais. A Colômbiazinha lá já. Os caras já deitou pra trás, né, mano? Não deixou. Então tem que ser aqui no Brasil mesmo. Só tem que achar um território correto ali pra fazer isso aí. As paradinhas, demorou? Então deixa o like, compartilha. Valeu, falou. E até o próximo vídeo. E fui. Os caras estão me olhando, mano. Tá meia hora já. Vamos ver aqui se tá querendo. Tá querendo alguma coisa aí, irmão? Tá querendo alguma coisa aí? Você tem que procurando um viado. O que é? Procurando o quê? Não entendi. Procurando um cara aí, mano. Quem, cara? Tu não conhece ele, não? Falar quem? Tá reconhecendo, não, cara? Caralho. A mesma moda deve ser os caras que tava ali, né? Ah, só tô conhecendo a voz, caralho. Tá com esse capacete da porra aí, pô. É. Caralho, como é que eu vou saber que é você, irmão? Tá, porra, tô vendo de longe aí. Tá me olhando tá ali, cara. Tá em choque, mano. Nada, tô parado, tá me olhando ali, tava me seguindo de moto, caralho. E aí, mano, que manda de novidade aí? Ah, manda que os colombianos lá deu pra trás. Não dá pra comprar deu casa pra trás, não. Mano.
É, então eu imaginei, mano. Aí é foda. Escuta, aquele cara daquele carro amarelo lá, mano. Ah. É, eu peguei a placa dele, viu? A placa? Mas você sabe quem é ele? Alguma coisa? Não, não sei quem que é. Aquele mas nós estamos no encalço dos caras aí, entendeu? Pode crer, ele passou agorinha perto de mim ali. Esses caras aí, eles estão tudo misturado com esses cabeças de boi aí. Estava tudo na mecânica lá agora à tarde. Entendi, tem que ver onde que esses caras estão ficando. Provavelmente é no hotel ali. Eu peguei a placa desse e peguei o nome de um dos caras que tá junto lá. Qual que é o nome? É Gabriel Souza. Isso aí, tá usando identidade falsa, que assim já era, já, velho. Será, mano? Eu acho que sim, mano. Por quê? O cara sumiu, mano. Eu perguntei o juiz, que o juiz falou que o cara sumiu. Não vou sumiu, falar pra não. Esses caras não, velho, que o cara tá morto, tá ligado? Eu tenho um camarada aí que me passou a informação, ele tava lá na... Eu tava lá na oficina hoje à tarde, e esse cara encostou lá, mano, com uma S1000. Tava com uma S1000 preta. Não, pode crer. Eu tenho confirmação de que o nome dele é Gabriel Souza. Agora eu não sei, né, mano? Deve ter vários aí por pode aí. Pode ser outro, não sei, também não sei, velho. Mas eu acho que ele sumiu, que o juiz falou pra mim ali que ele sumiu, que ele tava atrás também desse Gabriel aí, pô. Vou ver aí, mano. Qualquer coisa até passou o juiz essa parada aí, velho. Dá pra pegar esse cara aí então, mano. E aí tem um outro cara que anda com esse daí, que ele vai pro saco também, mano. Não, pode crer. Aí quando a gente pegar o cara aí, eu vou tentar extrair algumas informações pra ver se ele... Esse negócio, desse esquema aí, desses caras que estão andando com cabeça de touro. Tranquilo, isso aí é importante. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ali falar com o juiz dessa parada aí, mano. Acho que dá até pra pegar esse cara aí logo hoje, mano. Tranquilo? Demorou, se você estiver por aí eu te aviso, mano. De boa, só dá um toque no celular aí. Fechou, beleza. Porra, menino, tá usando documento falso o cara aí, filho. Esse Gabriel Souza já se foi, mano. Já se foi pra caralho, tio. Deve ser outro, tá ligado? Mas fazer o quê, né, mano? Isso aí foi o extra, então